Eu estava ouvindo vocês falar aqui, e aí eu lembrei da samaritana. Como que Jesus tratou a samaritana? Como que foi a conversa dele com a samaritana? Os samaritanos, aqui no livro da Valtorta, fala um pouco sobre eles, né? Totalmente desprezados pelos judeus. Desprezados. Eram considerados os pagãos, né? Pagãos, perseguidos, tanto que o tanto de coisa que a samaritana falou para Jesus. Como assim, um judeu falando comigo? Deve ter acontecido uma coisa extraordinária, porque um judeu está falando comigo? Eu vou ler depois uma parte do que ela falou. E aí, como que foi a reação de Jesus com ela? E se a gente trazer para a realidade de hoje? Um católico em relação aos que estão fora da Igreja Católica. Não são pagãos porque são cristãos, mas estão em outra religião. E aí, como que o católico, sendo um cristão, um outro Cristo, tem que entender que somos um outro Cristo, como que um católico cristão tem que tratar um que ele considera que está longe da verdade, que é um pagão, digamos assim? Como que deve ser? Como que a gente trata essas pessoas? Como que é a conversa deles, da gente com eles? Tem que ser igual Jesus, tem que ser igualzinho o nosso Pai. Não pode ser diferente. Se eu sou diferente, eu não sou imagem e semelhança de Deus. Eu não sou outro cristão, não posso falar eu sou cristão se eu tenho atitudes não cristãs. Como que Jesus tratou ela? Gente, Jesus sorriu. É raro a gente ver, não é? Jesus não fica sorrindo na Valtorta o tempo todo, não. Ele sorri para as crianças, né? Eu não li a Valtorta toda, mas assim, as cenas que eu lembro de Jesus na Valtorta, ele não fica sorrindo para todo mundo, não. E ele sorri para ela. Nossa, eu achei tão lindo ver essa cena. Ele sorriu para ela, sabendo tudo que ela ia falar para ele, falando, ela descascou ele, falou um monte de coisa. Eu vou pegar o texto aqui. Por grandes árvores que agora estão despidas. Aí ele fala aqui. No verão, a água não se vê, mas o terreno perto do poço mostra claros sinais das águas que foram tiradas pelas pequenas poças e ciclos deixados pelas bilhas molhadas. Jesus assentou-se e está meditando em sua posição de costume. Com os cotovelos apoiados nos joelhos, as mãos juntas à frente, o corpo levemente dobrado e a cabeça curvada para o chão. Depois sente o belo solzinho aquecê-lo e deixa cair o manto da cabeça e dos ombros, segurando-o, porém, no regaço. Levanta a cabeça para sorrir diante de um bando de pardais briguentos que estão disputando um grande miolo de pão perdido por alguém junto ao poço. Mas os pardais fogem com a chegada inesperada de uma mulher que vem ao poço com uma ânfora vazia, com uma asa segura pela mão esquerda, enquanto com a direita afasta, no gesto de surpresa, o véu para ver quem é o homem que ali está sentado. Jesus sorri. Ele sorri para essa mulher. Ele sorri. Sorri para essa mulher de seus 35 anos. 35, 40 anos, alta, de traços fortemente marcados, mas belos, um tipo que diríamos ser quase espanhol, por causa de sua cor de um pálido oliváceo, de lábios muito vermelhos e bastante túmidos, os olhos desmesuradamente grandes e pretos sob sobrancelhas cerradas, as tranças escuras que transparecem por baixo do véu fino. Também as formas tendentes ao formoso têm um acentuado tipo oriental, de uma leve moleza, como a das mulheres árabes. Está vestida com um vestido de listras multicores, bem justo na cintura, esticado nos flancos e no peito gorducho, caindo depois de uma espécie de orla ondulante até o chão. Tem muitos anéis e pulseiras nas mãos gorduchas e morenas e nos pulsos que aparecem na parte inferior das mangas de linho. No pescoço, um pesado colar, do qual pendem umas medalhas, eu diria uns amuletos, porque são de todas as formas. Então ela estava toda enfeitada, né? Toda enfeitada. Pesados brincos descem até o pescoço e brilham sob o véu. Ela é muito bonita. Aí Jesus fala para ela. O que que ele fala para ela? Samaritana, pagã, que judeu e samaritano não se falavam. E ele fala para ela: a paz esteja contigo, mulher.
A paz esteja contigo. A paz é Ele mesmo, né? A paz é Deus. A paz esteja contigo. Quando Jesus fala, a paz esteja contigo, Ele está falando, eu mesmo esteja com você. Deus, Ele é a paz. A paz esteja contigo, mulher. A paz, eu mesmo. Deus esteja contigo. Podes dar-me de beber? Caminhei muito e tenho sede. Aí ela responde, aí ela começa, né? Mas não és tu um judeu? E pedes de beber a mim, samaritana? Então, o que foi que aconteceu? Ela já começa, né? Toda prepotente, como a Valtorta vai falar aqui. Teremos nós sido reabilitados ou vós vos dais por vencidos? Certamente algum grande acontecimento sucedeu se um judeu está falando educadamente com uma samaritana. Porém, eu deveria dizer-te: não te dou nada para punir em ti todas as afrontas que, através dos séculos, os judeus nos têm feito. E é isso que os católicos estão fazendo com os pagãos. Afrontas. E Jesus quer que a gente fale como ele falou com a samaritana, educadamente. Aí ele foi e falou: disseste bem, e por ele muitas coisas mudaram e mais serão mudadas. Deus deu um grande dom ao mundo e por ele muitas coisas se mudaram. Peraí, deixa eu ver aqui. Então, não estou entendendo o que Jesus está falando. Mas não és tu um judeu e pedes de beber a mim, samaritana? Então, o que foi que aconteceu? Teremos nós sido reabilitados ou vós vos dai por vencidos? Certamente algum grande... Ah, ele está falando do acontecimento. Certamente algum grande acontecimento sucedeu. E ele falou sim. E por causa desse acontecimento, muitas coisas mudaram e mais ainda serão mudadas. Deus deu um grande dom ao mundo e por ele muitas coisas se mudaram. Se tu conhecesses o dom de Deus, e quem é aquele que te está dizendo, dá-me de beber, talvez tu mesma lhe terias pedido de beber, e ele te teria dado água viva. A água viva está nos lençóis subterrâneos, ela fala. Este poço a tem, mas é nosso. A mulher zombateira e prepotente, até então ela estava, né, por causa de tudo que ela recebia de ofensa dos judeus. Ela estava tratando Jesus desse jeito. Ela falou: eu devia não te dar água por causa de todas as afrontas que os judeus fazem. Então ela colocou Jesus no mesmo bolo, né? Todos nos tratam desse jeito. Aí Jesus responde: a água é de Deus, como a bondade é de Deus, como a vida é de Deus. Tudo é de um único Deus, mulher. E todos os homens vêm de Deus, tanto os samaritanos como os judeus. Este poço não é do Jacó, e Jacó não é a cabeça de nossa estirpe. Portanto, se um erro nos separou, isso não muda a nossa origem. Olha só. Se um erro, Jesus fala para ela, se um erro nos separou, isso não muda a nossa origem, não muda a nossa origem, esses erros, essas tantas religiões, né, que existem. Se um erro, gente, um erro não muda a nossa origem. De onde vem todas essas religiões, né? De onde vem todas essas religiões? Se a gente for estudar lá o Antigo Testamento, a história das religiões, a gente vai ver que é por causa do nascimento lá, né? O Ismael, como eu estava falando hoje cedo, através do nascimento dele, da descendência de Ismael, surgiu outra religião. E foi Deus falou para Sara: você vai ter um filho, Abraão vai ter uma descendência. E ela foi: não, não está acontecendo, então. Então vamos ter o filho da escrava. Mas isso não muda a nossa origem. Tudo que aconteceu, todos os atos da vontade humana que foi feito, todos os atos dos seres humanos que é contrário à vontade desejada de Deus, do plano de Deus, não muda a nossa origem. Somos filhos do mesmo Pai. Isso não muda a nossa origem. Tudo que aconteceu depois da desobediência, do pecado original, não mudou a nossa origem.
O plano de Deus não aconteceu em cada ato nosso, mas isso não muda a nossa origem. Nós não deixamos de ser filhos do mesmo Pai por causa dos erros. Não deixamos. E ele justamente veio e morreu por tudo isso. E a gente aceita. E isso não muda. A gente aceita e vive como ele. E aí os outros que não vivem, que não têm esse conhecimento, ele deixou esse conhecimento na Igreja Católica. E a gente abraça isso, né? Vive como outro Cristo, em sacrifício por todos. É muito simples entender, né? Mas a vontade humana distorce tudo. Eu ainda não ouvi o vídeo que vocês estão falando do fim dos tempos, né? Vou começar a ouvir hoje. Mas eu ouvi algumas coisas sobre esse assunto no estudo da escola, né? No último estudo da escola. E aí, no dia que eu ouvi o estudo, eu fiquei pensando, né? Senhor, que ele falou no estudo 55 da escola, que será que o povo não, que esses católicos que pensam desse jeito, né? Que fala que os evangélicos vão para o inferno, quem não é católico está no caminho do inferno, como deixou claramente lá o vídeo do Centro Dom Bosco. Será que eles não lêem a liturgia? Está na liturgia da missa? Está na liturgia. Eles não lêem, não prestam atenção no que está lendo? É muito, muito estranho, né? E aí, justamente, aí eu ouvi de manhã e fui à missa na hora do almoço. E na hora que eu fiquei lendo a liturgia, eu falei, gente, é verdade, está tudo aqui. Em nome de todos, a gente reza em nome de todos. É por toda a humanidade. E justamente na missa, porque eu não estou conseguindo abrir aqui o folheto de domingo. Justamente nas preces fazia uma oração para que todos, fazia exatamente a oração para que todos sejam reunidos, todos que estão dispersos sejam reunidos. Então a gente rezando em nome de toda a humanidade, por todos que estão longe de casa. E aí, então a pessoa reza e não reza essa oração de coração. Gente, é uma situação, que dor que Jesus sente, que dor que ele sente, porque a pessoa está ali rezando, está na missa, está rezando, está lendo ali as preces, está falando amém. Senhor, atendei a nossa prece. A pessoa está falando, Senhor, atendei a nossa prece, mas ela está falando da boca para fora. Ela não está falando, porque quando ela sai da missa, ela pega o microfone e vai na internet falar que todos os que não estão na Igreja Católica estão no caminho do inferno. Meu Deus, é muito sério. É muito sério. É o que Jesus vê nos corações, é o que ele está vendo, né? É o que ele está vendo. Gente, então assim, é tão sério que Jesus desabafou, né? Que eu não vi ainda, mas eu vou ver. Mas que ele já, quer dizer que ele já começou. Eu ainda não vi. Eu queria dizer o seguinte, eu não vi, mas eu ouvi já uma parte, né? Na escola que ele falou. É tão sério, porque às vezes a gente pensa, né? A gente fica assim pensando que o que está mais ofendendo a Deus é quem está lá de fora e que não volta, né? A gente às vezes fica assim pensando, né? Ah, quem está mais ofendendo a Deus é quem está longe dele, é quem está em outra religião, é quem está longe de casa. Se a gente pensar assim, que o católico é o filho que está com o pai em casa, que já está em casa, e os outros, que não, os ateus, os espíritas, os evangélicos, os muçulmanos, os de outras religiões, é o filho pródigo. Então a gente pensa assim às vezes que o pai tá mais triste, está sendo mais ofendido pelos que estão fora de casa, mas não, ele está ofendido por causa dos que estão dentro de casa, que convive com ele, que tem a palavra dele, que tem os sacramentos, que está na igreja. Que está na igreja, que tem a revelação, que tem os sacramentos, que tem tudo, e mesmo assim, e aí não consegue compreender o que o pai está falando por causa da vontade humana.
Por causa do da vontade humana que é egoísta, ele não consegue ver, ele não consegue entender o que o pai fala, que quer que o irmão volte. É aquele filho pródigo, o mais velho, né? Que quando o irmão volta, ele fica com inveja e fala: ai, pai, eu sempre estive aqui, nunca fez nada para mim. Você não entendeu que você está aqui comigo, que tudo que eu tenho é seu? Você não entendeu isso? Você não entendeu que você é meu filho? Você não entendeu que você é meu filho? E que tudo que eu tenho é seu? Então, o católico vive desse jeito, né? Muitos estão assim, vivendo na casa do pai, e ainda vira para o pai e fala: ah, para ele você faz essa festa toda, fica todo feliz porque ele voltou, mas eu sempre estou aqui e não tem essa festa. Você não consegue se alegrar com a vitória do pai, desse filho que está voltando, e ainda não quer ajudar o pai nesse. Você não quer colaborar nessa missão de ir em busca do irmão, né? De levar para ele o conhecimento, de falar para esse irmão do pai, de sair da casa do pai, sair lá de perto do pai, e ir lá no seu irmão que está lá na lama, para falar com ele do pai, para mostrar, né? Falar com ele que a gente tem um pai, que tem muitos que já nem sabem mais que tem pai, que estão no mundo. E aí a pessoa lê e não consegue compreender o que o pai está falando, por egoísmo. Eu escutei esse dia numa música o cara falando, o evangélico falando. Era uma música sobre o filho pródigo. Aí ele falava: esse filho mais velho, ele fala que eu nunca, o pai, eu tô aqui o tempo todo e você não faz nada para mim. Aí o cara falando: esse filho não entende, esse que tá dentro de casa não entendeu que ele é filho e que tudo que o pai tem é dele também. Então muitos vivem assim, sem entender isso. E aí vive como vive assim, né? Pecador, sou uma miséria. Não entende que tá na casa do pai, que tem, né, por causa da vontade humana que deixa a gente cego, pela falta de conhecimento, a gente pensa: eu sou uma miséria e não sei o quê. Então é muito sério, né, o que Jesus está falando. E depois eu vou achar aqui as orações que tinha na missa, na liturgia, nas preces. De domingo. Era exatamente isso. Então, quando essas pessoas leem isso, o que é que elas não pensam? Não reza com todo o coração, não tem ali toda a sinceridade, né? Realmente quer aquilo que está rezando? Senhor, atender a nossa prece? Realmente quer que Deus atenda a prece? Está pedindo de todo o coração, toda integridade, sinceridade. E aí eu tava lembrando aqui, a mulher zombateira e prepotente. Aí Jesus falou: a água de Deus, né? Aí ele falou: um erro não se... Portanto, se um erro nos separou, isso não muda a nossa origem. Erro nosso, não é? Pergunta agressiva à mulher, né? Porque ela já fica, né, na defensiva com Jesus, né? Já tá julgando. Você já tá julgando que o erro é nosso? Como sempre os católicos falam, os judeus falavam, né? Um erro julgando, condenando, um erro seu, é um erro seu. Então, mesmo os erros não nos separou. Isso não, um erro nos separou, mas isso não muda a nossa origem. Aí Jesus responde para ela. Ela fala: erro nosso, não é? Pergunta agressiva à mulher. E ele responde: nem nosso, nem vosso. Erro de alguém que havia perdido de vista a caridade e a justiça. Eu não te ofendo, nem ofendo a tua raça. Por que queres ser ofensiva? Nossa, gente, que coisa mais linda. Está vendo como que ele trata as pessoas? Como que ele trata os pagãos? Como que ele trata? Erro de alguém. Foi erro nem nosso, nem vosso. Erro de alguém que havia perdido de vista a caridade e a justiça. Eu não te ofendo, nem ofendo a tua raça. Por que queres ser ofensiva? Nossa, meu Deus. Ai, Senhor, manda essa luz para todo mundo, para todos os católicos, para todos serem igualzinho o Senhor, do mesmo jeito que a gente seja, igualzinho o Senhor. Coloca essa caridade no nosso coração, essa justiça no nosso coração. Aí ela respondeu: és o primeiro judeu que ouço falar assim. Como que ela se converteu? Como que Jesus conquistou ela?
Foi como que Jesus, se eles falam desse jeito dos protestantes, e eles realmente, quando fala assim, eles estão no caminho do inferno, eles não querem que eles voltem para o caminho certo? Porque se eles querem que eles voltem para o caminho certo, é desse jeito aqui que volta. Não é sendo agressivo. Não é ofendendo a raça deles. Não é falando que eles estão indo para o inferno. Não é assim que se conquista. Não é. Ela falou: és o primeiro judeu que ouço falar assim. E a gente tem que ser outro Jesus que vai falar assim com os pagãos. Que vai falar assim com eles. Que vai tratar eles igual Jesus tratou. E conquistou. É assim que a igreja tem que falar. É assim que a igreja tem que falar. E aí a gente não entende muitos não entendem o Papa Francisco, como Jesus estava falando no estudo 55, porque ele entende isso. Ele entende que tem que reunir, que o ecumenismo, né, tem que reunir, porque Deus quer todos reunidos. Ele é pai de todos. Um erro que nos separou não apaga a nossa origem. Não apaga a nossa origem. O Papa Francisco entendeu isso. Claro que o problema, ele tem essa questão, né, de só ver pobre na frente dele, de só ver a questão fraterna, de pobreza, de ajudar o humano, né? Mas essa mensagem ele entendeu, de que Deus quer reunir tudo. Ele quer reunir todos. Que ele vem para reunir. Aí ele falou, ela falou, mas é o primeiro, os outros, você é o primeiro a falar assim, os outros, mas quanto ao poço, sim, é o poço de Jacó e tem água, e tem uma água tão abundante e clara que nós de Sicar o preferimos às outras fontes, mas ele é muito fundo, tu não tens ânfora nem odre, como, pois, poderias tirar para mim água viva? Ele falou, se você soubesse com o que está falando, você que me pediria água. Serás mais do que Jacó, nosso santo patriarca, que achou este abundante lençol de água para ele, para os seus filhos e seus rebanhos, e não o deixou como lembrança e presente dele? Aí Jesus fala: tu o disseste, mas quem bebe desta água ainda terá sede. Eu, ao invés, tenho uma água que quem a beber não sentirá mais sede. Mas é só minha, e eu a darei a quem me pedir. E em verdade te digo que quem tiver a água que eu lhe der ficará para sempre coberto de orvalho e não terá mais sede, porque a minha água se tornará nela nascente certa e eterna. Como eu não entendo? És um mago? Como pode um homem se transformar num poço? O camelo bebe e faz sua reserva de água no amplo ventre, mas depois a consome e não lhe dura a vida inteira. E tu dizes que a tua água dura para a vida toda? E mais ainda, ela jorrará até a vida eterna, estará em quem a bebe, jorrando até a vida eterna e dará frutos de vida eterna, porque é uma fonte de salvação. Dá-me dessa água, se é verdade que a possuis. Eu me canso por ter que vir até aqui. Eu a terei, não terei mais sede e não ficarei nunca doente nem velha. Aí ele pergunta, só disso é que te cansas? Não será de outra coisa? Só de doença e de ficar velha que te cansa de ter que vir aqui? Só sentes necessidade de apanhar água para beber e para o teu pobre corpo? Pensa nisso. Né? Você só pensa no humano, você só pensa no seu corpo? Existe alguma coisa que é mais do que o corpo? E é a alma. Jacó não deu a si mesmo e aos seus somente a água do poço, mas se preocupou em dar a si mesmo e aos outros a santidade, que é a água de Deus. A água de Deus é a santidade. Deus mata a sede da nossa alma. Então ele está falando para ele: eu te dou uma água para matar a sede da sua alma. Você se preocupa só com o seu corpo, em matar a sede do seu corpo e não ficar velha? Vós nos chamais de pagãos. Aí ela responde: vós nos chamais de pagãos. Se for verdade isso que dizeis, nós não podemos ser santos. A mulher perdeu o tom petulante e irônico e está submissa e levemente confusa.
Nós não podemos ser santos. Aí Jesus fala: um pagão também pode ser virtuoso, e Deus, que é justo, o premiará pelo bem feito. Olha só o que Jesus está falando aqui. Um pagão, então hoje também, ele não muda a palavra dele, né? Um pagão também pode ser virtuoso, e Deus, que é justo, o premiará pelo bem feito. Então, mesmo quem não segue uma religião, uma doutrina católica cristã, que não conhece Deus, mas é virtuoso, também pode ser virtuoso, pratica o bem. Deus é justo e premiará pelo bem feito. Não será um prêmio completo, mas eu te digo: entre um fiel com culpa grave e um pagão sem culpa, Deus olha com menos rigor o pagão. Olha só, é o que eu estava falando. O que eu estava falando no início. Gente, o negócio é tão sério, né? Eu falei assim: o negócio é tão sério, Jesus falou. Que às vezes a gente acha que o pagão, a pessoa que está longe dele, está ofendendo mais, mas às vezes não. O que está doendo mais é ver os fiéis com culpa grave, de falta de amor, de caridade. Um fiel com culpa grave e um pagão sem culpa, qual que Deus vai olhar com mais rigor? Ele vai olhar com menos rigor o pagão. E porque vós, sabendo que sois assim, não vindes ao verdadeiro Deus, como te chamas? Ah, tá. Peraí, perdi aqui. Não será um prêmio completo, mas eu te digo: entre um fiel com culpa grave e um pagão sem culpa, Deus olha com menos rigor o pagão. E porque vós, sabendo que sois assim, não vindes ao verdadeiro Deus? Como te chamas, né? Qual que é o seu nome? E ela: Fotinai. Pois bem, responde-me, Fotinai. Tu sentes por não poderes aspirar à santidade, porque és pagã, como tu dizes. Por que estás nas névoas de um antigo erro? Como eu digo. Não, peraí. Tu sentes, ela ficou sentida, né? Na hora que falou de santidade, ela já ficou submissa e levemente confusa. E aí ele falou: tu sentes por não poderes aspirar à santidade, porque és pagã, como tu dizes. Como tu dizes. Por que estás nas névoas de um antigo erro? Como eu digo. Aí ela respondeu: sim, eu sinto por não poder aspirar à santidade. E por que então não vives pelo menos como uma pagã virtuosa? Né? Porque ele falou: o pagão virtuoso. Deus é justo, ele premiará pelo bem feito. Então, já que você não pode aspirar pela santidade, por que que você não vive pelo menos na virtude, né? Aí ela: Senhor, sim, podes negá-lo? Vai chamar o teu marido e volta aqui com ele. Eu não tenho marido. A confusão da mulher aumenta. Disseste bem, não tens marido. Tiveste cinco homens e agora tens um contigo, que não é o teu marido. Era necessário isto? Tua religião também não aconselha a impudícia. Ele afirma, né? Tua religião também não aconselha a impudícia. Vós também tendes o decálogo. Ela é de outra religião, né? Vós também, mas vocês também têm o decálogo. Por que então, Fotinai, tu vives assim? Não te sentes cansada dessa fadiga de seres a carne para tantos e não a mulher honesta de um só? Não ficas com medo da tua velhice quando te encontrares sozinha com as tuas lembranças, com as saudades, com os medos? Sim, com estes também. Medo de Deus e dos fantasmas. Onde estão os teus filhos? A mulher abaixa totalmente a cabeça e não fala. Não os tens nesta terra, mas as suas pequenas almas, as quais tu impediste de conhecer a luz do dia, te censuram. Então ela fazia aborto pelo jeito. Pelo jeito ela impediu crianças de nascer. Ou se não abortou, não sei, ele não fala aqui. Se não abortou, mas impediu que as crianças nascessem. Ela não tinha filhos. Ela impedia as crianças de nascer. Não os tem nessa terra. É. Mas as suas pequenas almas, ela impediu crianças de nascer. Não sei como que era feito, eu sei que ele falou aqui. Mas as suas pequenas almas, as quais tu impediste de conhecer a luz do dia, te censuram. Filhos que ela não teve.
que ela abortou pelo jeito. Sempre, sempre joias, belos vestidos, casa rica, mesa farta, sim. Mas um vazio e lágrimas e miséria interior. És uma desamparada, Fotinai. E somente com um arrependimento sincero, através do perdão de Deus e, por consequência, do perdão de teus filhos, podes tornar-te rica. Senhor, eu vejo que és um profeta e tenho vergonha. E do Pai que está nos céus, tu não tinhas vergonha quando praticavas o mal? Não chores por estares aviltada diante do homem. Vem aqui, Fotinai, perto de mim. Eu te falarei de Deus. Talvez não conhecias bem. E por isso, certamente, por isso tu erraste tanto. Tá vendo, gente, o que Jesus faz? Ele vai sentar com a pessoa e mostrar, já que ela não conhece e erra porque não conhece. Então eu vou te mostrar. Mas é claro que Jesus não está falando para a gente agora sair na rua e falar com com todas as pessoas. Não é isso, né? Não é isso. Mas é a nossa intenção, nosso amor por todos, nossa vontade unida com a de Deus. E nas ocasiões que ele colocar as pessoas de outra religião na nossa frente, a gente não condenar, né? Ele vai dar as oportunidades se ele quiser, se ele quiser que a gente fale. E por isso certamente erraste tanto, por falta de conhecimento, tá vendo? Jesus falando de novo do conhecimento. Por causa de não conhecer o verdadeiro Deus, não vou te apresentar, Deus, vou te falar de Deus. Por isso que você erra tanto, porque você não conhece. Mas a partir do momento que você conhecer, você não vai errar tanto. Se tivesse conhecido bem o verdadeiro Deus, não estarias aviltada assim. Sua alma está doente, as pessoas estão doentes, as almas estão doentes por falta de conhecimento. Se tivesse conhecido bem o verdadeiro, conhecer bem, não é só conhecer e falar, Jesus, eu confio em ti, eu confio em vós e eu acredito em Deus. Não é só isso. É conhecer e conhecer bem. Ele te teria falado e amparado. Se você conhecesse o verdadeiro Deus, ele te teria falado e amparado. Senhor, os nossos pais adoravam neste monte. Vós dizeis que só em Jerusalém é que se deve adorar. Mas tu dizes, Deus é um só. Ajuda-me a ver onde e como devo fazer. Olha só. Mulher, crê em mim. Dentro em pouco chegará a hora na qual nem no monte de Samaria, nem em Jerusalém será adorado o Pai. Vós adorais aquele a quem não conheceis. Nós adoramos aquele a quem conhecemos, porque a salvação vem dos judeus. Eu te lembro os profetas, mas vem a hora, aliás, já começou, na qual os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade, não mais com o rito antigo, mas com um novo rito, no qual não haverá sacrifícios e hóstias de animais consumidos pelo fogo. E agora também ele tem o dom da divina vontade, que é adorar a Deus em espírito e verdade, no qual os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e verdade, não mais com o rito antigo, mas com o novo rito. Então está acontecendo essa mudança também na igreja, né? O dom da divina vontade. O dom da divina vontade. E aí Jesus falou que é um período, né, dessa transição, que é um período de confusão geral, assim como aconteceu na redenção, quando trouxe a redenção. Imagina a confusão desse povo, porque antes era sacrifícios e hóstias de animais consumidos pelo fogo. E aí fala, não tem mais o sacrifício de animais. Não tem mais. Imagina a dificuldade dos apóstolos de aceitar isso. Não tem mais sacrifício de animais e hóstias de animais consumidos pelo fogo. Mas o sacrifício eterno da hóstia imaculada, queimada pelo fogo da caridade, agora é o sacrifício de Cristo, o sacrifício do Filho de Deus. E será compreendido por aqueles que saberão adorar em espírito e verdade. O sacrifício de Cristo só será compreendido
por aqueles que saberão adorar em espírito e verdade, que não é apegado à carne, às regras humanas, a coisas humanas. Deus é espírito. Deus é espírito. Ele não se apega a coisas humanas, a regras humanas. Aqueles que o adoram devem adorá-lo espiritualmente. Tu tens tantas palavras. Eu sei, porque alguma coisa nós também sabemos, que o Messias está para chegar, aquele que é também chamado Cristo. Quando ele vier, nos ensinará todas as coisas. Aqui perto está também aquele que dizem ser o seu precursor. Muitos vão ouvi-lo, mas ele é tão severo. Tu és bom. E as pobres almas não têm medo de ti. Imagina um cristão. Gente, a nossa comparação tem que ser com Cristo. Imagina o que essas pessoas que condenam causam nas almas. O que que uma pessoa que fala todo mundo que não é católico tá no rumo do inferno, tá no caminho do inferno. O que que isso causa nas pessoas? Causa medo. Medo, repugnância, revolta. Um evangélico que ouve um vídeo daquele do um vídeo do do Como é que é o nome, meu pai? Esqueci. O Centro Dom Bosco. O que ele sente? Amor pelo cara? Amor? Somos outro Cristo. A gente tem que entender. Somos outro Cristo. Então, o que que tem... Como que a gente tem que ser? Amor. E as almas, as pobres almas, não tem medo da gente. Não tem medo dos cristãos da igreja. Não tem medo. Mas ele é tão severo, tu és bom e as almas não têm medo de ti. Penso que o Cristo será bom. Dão-lhe o nome de Rei da Paz. Tardará muito a vir? Eu te disse que o tempo dele já chegou. Como sabes? És porventura seu discípulo? O precursor tem muitos discípulos. O Cristo também os terá? Nossa, que lindo. Eu que te estou falando, sou o Cristo Jesus. Tu, ó, a mulher que se havia sentado perto de Jesus, levantou-se e quer fugir. Por que queres fugir, mulher? Porque tenho horror de ficar perto de ti. Tu és santo. Sou o Salvador. Cheguei até aqui. Não era necessário. Porque sabia que a tua alma estava cansada de andar errante. Tu te enjoaste do teu alimento. Vim para dar-te um alimento novo e que te tirará as náuseas e o cansaço. Eis os meus discípulos que já estão voltando com o meu pão. Olha que lindo. Meu Deus, que lindo. Eu sou o Salvador. Cheguei até aqui. Não era necessário. Eu cheguei até aqui. Não era necessário. Ninguém me obrigou a vir aqui. Eu vim aqui. Eu vim porque eu sabia que a tua alma estava cansada de andar errante. Tu te enjoaste do teu alimento. Vim para dar-te um alimento novo e que tirará as náuseas e o cansaço. Eis os meus discípulos que já estão voltando. E os discípulos têm que ser como? Como que tem que ser os discípulos? De Jesus. Igualzinho Jesus. E ele deixou a palavra dele. Ele deixou essa cena aqui na Valtorta, deixou na Bíblia, justamente para nos dar o exemplo de como tratar os pagãos. Como deve ser o discípulo que vai levar a boa nova, que vai levar o evangelho, que vai levar Deus para os outros, para o mundo inteiro. Como deve ser esse discípulo, esse apóstolo, esse discípulo? Eis os meus discípulos que já estão voltando com o meu pão, mas eu já estou nutrido por ter te dado as migalhas iniciais para a tua redenção. Ai, que lindo. Os discípulos olham de soslaio, meio dissimuladamente, para a mulher, mas nenhum fala nada. A mulher se afasta dali sem mais pensar na água nem na ânfora. Eis, mestre, diz Pedro, eles nos trataram bem. Aqui estão o queijo, o pão fresco, as azeitonas e as maçãs. Pega o que quiseres. Aquela mulher fez bem em deixar a ânfora. Faremos mais depressa do que com as nossas pequenas bolsas. Beberemos e as encheremos, sem ter que pedir mais nada aos samaritanos. Nem de irmos às fontes deles. Não comes? Eu quis trazer peixe para ti, mas não achei.
talvez gostasse mais. Estás cansado e pálido. Aí Jesus responde: Eu tenho um alimento que vós não conheceis. Comerei dele. Com ele me restaurarei bem. É a alma dela, né? A alma dela. Os discípulos se olham interrogativamente. Jesus responde a essas perguntas mudas. É a alma dela, não é a vontade do Pai. Meu alimento é fazer a vontade daquele que me enviou e levar a bom termo a obra que ele deseja que eu realize. Quando um semeador lança a semente, pode, por acaso, dizer que já fez tudo? Que já está garantida a colheita? Realmente não. Quanto tem ainda que fazer para poder dizer, eis o meu trabalho terminado? Né? Quanto ele ainda teve que fazer para no dia da morte falar, tudo está consumado. E enquanto não chega aquela hora, não pode descansar. Olhai para estes pequenos campos, sobre o alegre sol da hora sexta. Faz apenas um mês, até menos de um mês, a terra estava nua e escura, por ser molhada pelas chuvas. Agora olhai, hastes e hastes de trigo, que mal acabam de aparecer, de um verde muito tênue, exposto à plena luz. Ainda parece mais claro, fazendo que a terra fique como coberta de um fino véu branquejante. Esta é a futura colheita, e vós, vendo-a, dizeis: Daqui a 4 meses vai ser a colheita. Os semeadores irão contratar os ceifeiros, porque, se um só é suficiente para semear o seu campo, muitos são necessários para ceifá-lo. E ambos estão contentes. Tanto o que semeou um saquinho de trigo e agora precisa preparar os celeiros para recebê-lo, como aquele que em poucos dias ganha com que viver por algum mês. Também no campo espiritual, aqueles que vão ceifar o que eu semeei se alegrarão comigo e como eu, os que vão colher o que ele plantou, né? No campo espiritual, aqueles que vão ceifar o que eu semeei se alegrarão comigo e como eu, porque eu lhes darei o meu salário e o fruto devido. Dar-lhe-eis com que viver no meu reino eterno. Vós não tereis que fazer outra coisa senão ceifar, trabalhar, né, nesse campo. O trabalho mais duro eu já fiz. Contudo, vos digo: vinde ceifai no meu campo. Eu fico contente se vos carregardes com os manípulos do meu trigo. Quando todo o meu trigo, que eu houver semeado incansavelmente por toda parte, for por vós colhido, então se terá cumprida a vontade de Deus, e eu me sentarei para o banquete da Jerusalém Celeste. Eis que chegam os samaritanos com Fotinai. Usai de caridade para com eles. São almas que vêm de Deus. Olha só, aí no final, o que Jesus pede de cada um de nós, da igreja inteira. Ali estão os apóstolos, né? Os apóstolos. Através deles ia vir todos os outros padres, todos os papas, tudo. O que Jesus falou para eles quando vinham os samaritanos, os pagãos? O que Jesus falou? Usai de caridade para com eles. São almas que vêm a Deus. A Deus. São almas que vêm a Deus. Usai de caridade com eles. São almas que vêm a Deus. Então é isso. É o que Jesus pede de toda a igreja, né? Usai de caridade com eles. São almas que vêm a Deus.